Mano, Rafa. que tensão, que alegria. Acabei o jogo, a prorrogação eu vim em pé, não consegui sentar. É, choro, felicidade. Foi muito bom, muito bom. E o Abel mora no meu coração. É, amigo. Vai falando aí que eu tô É, mandando o link pro grupo. na verdade, assim, Pronto. eu tava pensando aqui, né? Quando saiu o gol de empate, eu falei, nossa, agora eu quero ver, né? Vai ser duro segurar a pressão. E na verdade não foi o que aconteceu, né? É, o Flamengo meio que se contentou com o empate, né? Tá certo que depois o Michael, né? Perdeu aquele gol. Na hora que ele perdeu o gol, eu falei, é nosso. Nós levamos essa. É, não sabia como ia ser. Quando ele pôs o Deverson, eu achei estranha a troca. É, mas confiei, né? Tem que confiar. E deu tudo certo, né? Uma infelicidade do Andrés, né? É, não dá para culpar ele. Não tem como culpar o Andrés. Hã? Não tem como culpar o Andrés. Não, não tem. Tem E o muita menino é gente culpando novo. ele já, mas não tem condição. Não, e assim, talvez ele estivesse tão tranquilo no jogo que ele não se atentou, né? Ele tava meio. Eu acho que de tão tranquilo que ele tava, ele não tava muito ligado ali com o que tava acontecendo, né? E pra você ver, o Davidson é tão ruim que quase ele perde, né? Mas assim, olha, ganhar o título com o gol do Davidson, lógico, merece o meu respeito, afinal é autor do gol do Tri. É, o Bruno Baier falou mesmo que o Palmeiras ia ser campeão, o Fábio falou, Rodrigo, Lorde Chamorro falou, o Mauro mudou de ideia várias vezes. Eu estou esperando o Abel cair. Na realidade, eu acho que ele não fica, mas porque ele não quer mesmo. E, cara, eu tenho muita coisa para falar, viu?